a segunda edição da Colônia de Férias da ABB, né? Essa edição que veio com um gostinho diferenciado, com essa atividade que a gente está proporcionando em parceria com a Padaria Sabor de Minas, aqui para um dia de culinária, onde as crianças vão fazer o seu próprio lanchinho, né? Então, é interessante essa vivência fora, né? Para a gente ter uma atividade diferenciada na nossa colônia, deixando a nossa colônia ainda mais divertida. E queríamos muito agradecer a Adriano, a padaria, né? Pela estrutura que está sendo oferecida para as nossas crianças virem fazer esse dia de diversão aqui. É uma honra receber as crianças, é de suma importância todo mundo aprender de onde vem o alimento, como é feito, a procedência. É tanto que quando a gente recebeu todas as crianças, eu coloquei as touquinhas neles, lavei a mão, eles estão se divertindo. Não existe coisa melhor e mais bonita do que você fazer seu próprio alimento. É mágico, é incrível, é maravilhoso, é esplêndido. E nada melhor que criança, né? Então, a Sabor de Minas está muito feliz em recebê-los. Eu também. A Sabor de Minas me contratou com a intenção de oferecer o melhor para vocês, consultores, né? Como a segurança alimentar, os nossos produtos passam por um sério e rígido controle de qualidade. Então, assim, melhor, como vem a festa de São Sebastião, a festa de janeiro, vem muitas pessoas aqui de fora. Então, a Sabor de Minas se preocupa com a qualidade e com o que é serviço para vocês. A gente agora fez toda uma programação de cardápios novos, salgados diferenciados, salgados mais nutritivos. A gente inseriu coxinhas de abóbora, coxinhas de macaxeira. Então, tudo isso para melhor oferecer para vocês, consumidores.